prefeito. Todo dia passa por aqui, tá pior. Tá pior, tá pior. Todo dia o povo quebrando um carro, o povo quebrando moto e ficando nessa situação. O que não falta é buraco. O que não falta é buraco. E olha pra você, autoridade. Olha pra você, olha, olha, olha. Olha pra vocês, olha, olha, olha. A dança do descaso. Coloquei o óculos do descaso pra mostrar pra vocês que a situação aqui é séria. É séria de verdade. Vem cá, Davidson, vem cá. Davidson, minha gente. Ele faz parte aqui da página, porque você sabe que cada cidade tem uma ordinária. Ele faz parte aqui da Águas Cumpridas Ordinária. E isso aqui só faz piorar. Piora, não é a primeira vez que a gente solicita, não é a primeira vez que a gente faz reunião, manda solicitação para a prefeitura. A última vez que eu vim aqui com a reportagem, a prefeitura disse que no outro dia iria estar calçado. E piorou. É cada cratera que se você cair aqui numa cratera dessa, você vai parar no Japão, meu filho. Sério? E cada dia que passa, piora. Piora a situação, porque isso aqui, você que é motorista de ônibus, como é passar com ônibus aqui nessa buraqueira? É muito ruim trabalhar aqui em Bibiribe. Quando passa, os passageiros vão pra lá, pra cá, é uma bronca danada. A gente passa aqui devagar e com cuidado pra não machucar ninguém, né? A buraca aqui tá feia demais. Ou você vem pra botar o pé nessa água podre, ou você tem que vir de bota. Não tem jeito não, todo dia é isso. A gente reclama, fala, mas não adianta não, pô. Isso é água de fossa, não é? O carro! Vem pra cá! Olha a situação! Água de fossa, não é água da chuva, não é água de fossa! É água de fossa, água do esgoto! Tudo estourado, tudo. Olha aqui os homens passando, como é, ó. E o povo fica tudo se balançando dentro. É uma situação depressível! Como é que é? Como é que o povo vem fazer suas compras? Veja aqui, ó. Tem farmácia, tem mercado, tem tudo aqui. Como é que o povo vem fazer suas compras? Como é que o idoso vem aqui, ó, pra cidade de Olinda pra fazer suas compras e tem que passar por esse sofrimento? Ah, tem que vir mesmo. Tem que andar. Só faz piorar. Ah, é. Só faz piorar. Você vai se afundar. Não entre não, não. Olha, vem cá. Deixa eu falar com vocês. Todo dia passando por aqui é uma situação dessa. Quebrando garrafa. É ruim demais. É ruim demais. É muito ruim. Já quebrou um monte de garrafão. Olha, já quebrou um monte de garrafão passando por aqui. Passa, passa. Meu Deus do céu. Vamos fazer a dança do descaso. Vai assim, ó. Vai. A dança do descaso. É muito fundo esse buraco. Muito fundo. Não só esse, mas aqueles ali também, Oni. Aquilo ali. Se você for pra ali, cuidado. Tenha cuidado. Misericórdia. Olha. Ó o buraco como tá fundo, seu Orlando. Ó o buraco como tá fundo, minha gente. Veja a situação do buraco. Um carro passar aqui, ele se ferra, ele se lasca. Ele se lasca. É. Ninguém mexe com minha estrada de Caenga. Ninguém mexe com a minha cidade de Olinda. Então trate de vir ajeitar a situação do povo aqui, que eu tô aqui pra botar a boca no trombone. Com licença. Vem cá, seu Orlando. Com licença, Passar por aqui todo dia é um sacrifício nessa estrada, não, minha gente? Cadê o grito de revolta? O povo tá revoltado. Como é passar por aqui todo dia? Terrível, terrível. Muito buraco. Prejudica as molas e prejudica o horário da gente. A gente chega atrasado. Fora o fedor de cocô, que é o tempo todo aqui, ó. Tô revoltado. Vamos descer, senhor Orlando, pro povo seguir viagem. Então tá bom. Uma senhora já caiu até aí, ó, essa semana. Ela caiu e quase que ela coisava o fêmeo. Eu não acredito, não. Tô lhe dizendo. A sua barraca é a do coco e você viu uma senhora caindo aqui quase quebrando o quê? O fêmeo. Senhor Orlando. Dê sua revolta, dê sua vou revolta. Agora. Dê sua revolta, dê sua pera revolta. Aí, vai, pera vai, aí. Minha filha, dê sua revolta. Gente, peraí, deixa eu primeiro fazer. Ai, mulher. Dá o chão. Olha. Aqui em Bibiribe, nós trabalhamos nos buracos, tipo... Bota pra fora! A semana passada, aqui só tinha cheiro de bosta. Bosta era boia.
Aqui mesmo, uma senhora passou de idade. A bosta voou, a bosta nadando. A senhora passou aqui, caiu aqui, quase que ela quebrava o fêmur. Segure. Da lama. Vá. É o que eu vou fazer? Eu vou cair. Por favor, ajude a construir a rua. Eu ando de mototáxi, estou em tempo de cair, desmaiei. Ai, meu... Ai, meu Deus. Olha o que tem aqui, ó. Vocês sabem o que é isso aqui, minha gente? Leptospirose. Isso aqui é doença. Isso aqui é que essa água tá contaminada. E o povo passando por aqui todo dia. Vamos dar uma badocada. Aqui. Vai ser só badocada. E agora eu vou girar. Bora girar? Bora girar. É um, é dois, é três e... Gira! Cheguei, mostrei. Aqui eu não tenho papa na língua. Eu mostro tudo que for realidade, tudo que for verdade. Aqui eu não vivo de mentira. É verdade. É buraco, é sem calçamento, é sem saneamento e o povo precisa de dignidade. Vamos cantar parabéns, bora? Vamos sim. Uau! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Ué! Parabéns, parabéns autoridades, parabéns aí o povo de Olinda, que até hoje faz mais de ano que ninguém vem ajeitar. Estou aqui pra cobrar, e se não resolver eu volto, e vai ser 10 vezes pior. Do Badoc vai, ni do Badoc vai, vai do Badoc. Adorei seu óculos, minha gente, veja aqui, ela tá com óculos do descaso. Ai, que chique. Mande um beijo assim pro povo que lhe ama. Um beijo para todos que me amam. E uma vaia para os prefeitos que não vêm fazer nada aqui. Mas eles têm que vir mesmo, que a gente botou ele no trono. Então... Cadê a vaia? Cadê a vaia? No trono. A gente botou ele no Mas trono. Mas a vaia! Para ele. Só vou dar o ai quando vim resolver isso aqui. Uai! Eita, meu Deus, desculpa, eu ri. Vocês viram aí, né? A situação que o povo passa ali naquela feira. Que ali é meio que uma feira, minha gente. É na estrada do Caenga. E o povo tá sofrendo. Ali pra fazer suas compras, tem que conviver junto com a bosta, junto com a merda. Não ri não, não ri não. É, junto com o cocô nadando, com o rato boiando. E óbito, óbito do rato. Cocô boiando, rato nadando. Cocô nada. O cocô nada. Boia e nada, o cocô, o lado já tá em metamorfose. O cocô lá já tá em metamorfose. Tá nadando agora. Nada, os ratos boia. Uma situação desprezível pra viver em uma feira. Então, por favor, cadê as autoridades? Eu quero saber o que foi que mandaram pra gente. Não ri, não. Jota. Fique sério. Fique sério, viu? Eu tô seríssimo. Eu tô vendo. Calma, quem não tá sou eu. Calma, vamos ler a nota, a resposta da prefeitura. Em nota, a Secretaria de Manutenção Urbana de Olinda informou que já iniciou o trabalho de desobstrução do sistema de drenagem lá na estrada de Águas Compridas, também conhecida como estrada do Caenga. Na continuidade desta etapa de uma força-tarefa para tapar buracos e recomposição lá da camada, né, aquela camada asfáltica, também está sendo será executada